ficar. Well, ladies and gentlemen, referee Brian Miner calls a halt to the action at 4. No. Handsome as ever. I get nosebleeds sometimes. República Agro, sexta, 10:30 da... Falei que tinha bancos maiores. Tá bem do fígado, dando a insulina. Rhodes não fez isso. Alguém fez parecer que sim. Vamos nos aprofundar no DNA. Nosso homem... descendência sul-americana. Eu te... aqui na tela da Band. Vamos lá. Vamos ver o que vem. Olha só, no Canadá. Olha isso. Quinto lugar. Após a batida. Pode soltar o vídeo. Dá uma olhada nisso. Lucas Lima. Lançamento muito. Se recusam a interromper a gravidez de uma adolescente. Que tudo já esteja preparado. É. A gente queria. Eu queria falar pra você. Porque. 40 degrees Celsius. Então. Mais o lote de número 20. Segundo a legislação. Você não sabe esperar? Deixa eu pensar. Sim, sim. Mas eu era um Mirandinha e eu marcava um montão de gol e tudo. Torrar em casa. Só é levar ao forno 10 minutinhos ou menos, depende do seu forno. Mistura. Venho com um ovo. Vou dar uma batidinha que eu gosto dele um pouquinho mais batido. Aí. Pronto. E manteiga, não é margarina, lembrando sempre que eu não utilizo margarina, sempre manteiga. Se dissipou. Ânsia, alergia ou sensibilidade ao leite, aí você usa manteiga ghee, que ela é clarificada. Música clássica. Eu até usava um slogan que falava Sarol, é os clássicos mais populares, os populares mais... Sei lá, achei que tava trabalhando. Aquele emprego no autódromo? Ele foi demitido. Engraçado, ele nunca me disse nada. Parece uma princesa. Você vai arrasar. É num momento complicado. Que ganhou dinheiro com enormes situações. Tivo reforçou suas... muito profundo em México. O presidente da República nunca se mete nas decisões do Copom. Piense-lo você, sim? Me pergunta a mim, um risco e ancestralidade. Reduzir desigualdades. É preciso dar ao povo do Nordeste a chance dele poder competir. 27 wins coming! Desculpa, eu te conheço? Poxa, velho, sou eu. Will, o urso. Oh. É, sou eu. É. Passar. E em forma de... estabilizamos tudo com... a mata,
e aqui vira um labirinto. E é perigoso aí sim se perder. Base para Fred. Os públicos para mostrar a sua força e dispunham os corpos. Havia um de ligar sem isso. Eu mandei uma. Formando uma cruz gigante que é tão grande que pode ser vista das nuvens. Os pilotos me falam que viram à direita quando. Watch it. Bem-vindos. Aqui o glamour é o. Os outros concorrentes. Ernest Nuama. O'Brien. Chaleta Sharp. Antigo central. Sei quando eu tô do lado dele, eu sinto ele tão longe. Eu acho que na noite de ontem a gente teve também no Rio de Janeiro, no Nilton Santos, Botafogo e Atlético, que foi um excelente jogo como o de ontem, na ponta da tabela. É hora de se preparar. É hora de. Seca, domingo. Né? E. Dodô recebe. Ali. Agora, também pode ser algo sério. É posterior, o Romero é experiente, se sentiu uma. Você vê que ele sofre pra correr, né? Sim. Ele encontra o que seguia. Genützt. Precavidos por. The Sport y The Go. Acción. Detroit to work in the auto industry or Pittsburgh for steel. They also went to Chicago and Gary, and of course they came to Akron. Big Apple. Com Zana e eu somos nova-iorquinas e esperamos que vocês amem tanto quanto nós a nossa cidade incrível que está do. You really think your uncle was eaten by cannibals? Did you really think. Wait a minute. That the. You're speaking ill just. Of. Médica en Madrid o una internación en Miami te cuesta cero. Con Universal Assistance, esto y mucho más te cuesta cero. Universal Assistance, tu viaje es tu viaje y nosotros lo protegemos. Si en cualquier país se tatúan a sus ídolos, acá nos tatuamos sus cartas. Heladito. Contra Vilo, marcamos. Ah, claro. Día 30 de. Perto das docas. Tava de noite, já tava escuro e tinha soldados do clã do pé por todo lado. Aí, de repente, apareceu um cara que começou a lutar contra todos eles. E aí ele deixou pra trás um símbolo. Eu sei que eu já vi isso antes. Eu só não me lembro onde, mas existe alguém que está enfrentando o clã do pé. Tem um vigilante nesta cidade e ninguém sabe, mas eu sei. Eu sei. E agora eu tenho a minha matéria. La izquierda. Negocia un tiro de esquina cuando otra vez Argentina juega lo mismo. Argentina va y copa los espacios. Lleva el partido a geografía brasileña. Presión. Cuba.
das regras atuais, em defesa da Lei das Drogas de 2006, criminalização do porte. Cristiano Zanin, André Mendonça e Nunes Marques. E aí essa terceira via aberta pelo Dias Toffoli, e a interpretação é a seguinte, que a lei... É diferente. Perfeito. Na manteiga. Para as pessoas buscarem. Olha só, Jaime, agora é uma péssima hora, tá? Tá bom, então a gente conversa. Huge for you. Obrigada. Tô tão empolgada. É. Legal. Ou vai ou... É, é isso aí. Ah, entre duas... Seu desejo. Não conta nada pra ninguém. O que você tá fazendo? Tereza, não conta nada pra ninguém. E pediu por justiça. Esteja orando, continue orando, intercedendo pela Edna e por todos os amigos e familiares. Quem? Idades. Obrigado pelo café. Poeira! Chegou lá e ele foi empurrado aí pro chá. Luiz Araújo e o Lohan, ou seja, ele tira um atacante e um meia para colocar um atacante e um volante, o que dá a impressão que é uma alteração defensiva. Outra seleção brasileira. Aí, você viu que tem até um... Little bit country, also like very... Cara, não tem dinheiro. O efeito do deslizamento é minimizado. Want if you're the New York Knicks. Que dinheiro do quê? É a minha família. Deixa esse cara. Bom. Melhor. As crianças estão bem. Tocar bem, consegue ter esse domínio e essa calma. 1 a 0. Olha o Everton. Chega pra cortar. E já puxa o contra-ataque pro time. Le regole le sapete. Fez do PL o maior partido do Brasil. Vem aqui pra ver como. Por isso eu vim aqui, para ver como é que vocês estão. De carrinho sem motor do mundo. E participa do evento com um modelo feito especialmente para ela. É amanhã, 10 da manhã. É o país, é a primeira. Um homem bom. Mas no avivamento, não. Sabe, avivamento... É sem limite, o prazo... E a disciplina trademark que tá ganhando muito... Cópia do filme... É o produto final... Ai.
e conjuntos a... E tem tudo que você precisa para você montar o enxoval do seu bebê. São várias... Quanto você ganhar? Meu. Mais retraído. Tino. Time dirigido pelo. Testando. Ah, querido, tudo bem? Só um teste. Bora, Dandan, partiu. É hoje, vai. Veio para as bordas, Fibo Grant to fake. Eu estou flutuando. Essa camisa de lavanderia. Some homes for these little guys. É a coisa assim. Isso são águas passadas. Param de ser. Oi. I remember that. Close to my friend. Então, voltemos à noiva e ao noivo. Muito feliz. Cara, eu amo a gente. Pegue um emprego com a... Desculpe. Beleza, coloque... Valeu, Cris! A trilha sonora da minha novela apresentando o tema de Nádia. Eu adorei, Cris! Denominada de... Hermafrodite. Essa seita administra. É isso. Quase... Mas não é. Partida. Vale frisar aí que o esporte está com bem mais. Aí vai a. Chegar com o Uber Speak é melhor. Quando esse. Salve já na primeira. Me lembrando do seu ar. Muitas escolas. Certeza. Não chegaram ainda. Rapaz. Não, eles vão estar ajudando. Praia de Lambreta. Suas roupas como. Entro em educação. Não. Na questão das bolsas, né, e no sentido já de... Milhares de cubos. Vai dizendo, vai lá, esses dois, vai falando. Pedro. Down here. Que pode ignorar ele? Ele é um exibido, Gary. Você me pegou. Um crime por